Rooks. Rooks. Temos na vida. Como é que é? Oh. Espetacular, espetacular. Tom. Espetacular. Boa andação ao almoço. É fazer uma prenda. A berrara. Mais garfo. Toma aí, Zé. Olá. Olá, viva. Isto é para dar porrada às crianças. Não, isso é para varrer o chão. Isso é para varrer, varrer. Olha aí, Zé. Olha aí esse listeio. Isso é para varrer esse listeio do chão. Varrer. Ah, não. Não, por isso é que não varres também. A minha consciência. Queres receber o ordenado ou não queres? A minha consciência sobre o meio ambiente, meu caro amigo, é positiva e é conscienciosa. Porque eu deixei de pescar exatamente por isso. Para que o primeiro chegue para alguns, porque já não chega para todos. Para alguns. Como a minha opinião sobre a vida, estou sempre na dúvida. A morte é realista. Mas a vida não. Vou andar a se ensinar ao almoço dele. Santa dança. E quem sabe é o fio. Santa dança. E é alguma coisa. A Maria diz para a mãe dela. Então, o teu marido está a emigrar. Está então, aqui na ganha a bom corno. Agora quando vem para Portugal, ganha o doido. Ganhou um gol, quando chegou a Portugal. Estás a ver? Ah, o preço sem abrigo, se cara de caralho. Trata uma história. Agora é também uma história. Sem abrigo. Somos três de caralho. Somos todos. Sou-se não, mas precisas mesmo tu. Eles é que pensavam que era só para alguns. É para todos. Eu sou a nova. A nova de racista. Oh, Tom! Olha, se não almoçar, vocês estão à pé, quando não almoçar, as polícias já matam logo. Ah, apanhou isso, senhor. Olha, já que está uma nota de serra. Parecia. Olha. Parecia uma nota de serra. Está aqui. Está. O Steve.